Fala galera, Sludge Bomber aqui e hoje eu estou trazendo mais um episódio da série Metagame do mês. Dessa vez estaremos na nossa última semana aí, nós quer dizer, no último dia, né? Batendo Full Potential. Eu já vou deixar pesquisando aqui, porque vai ser difícil achar gente, enquanto eu vou explicando aqui para vocês. Finalmente a Tia está dando tchau, né? Depois de 5 semanas aí, fiz 5 times, já deu para bem para explorar a Tier, para vocês verem como é que ela funciona, né? Vocês saberem. Já deu para explorar ao máximo a Tier, foi uma Tier assim que deu para jogar muito. 5 semanas, e hoje é o último dia. E como vocês podem ver, o time hoje é montado no Talonflame, que é um Pokémon extremamente legal de se usar. Não sei como a galera não achou ainda o Talonflame, pois ele é muito massa, cara. Então bora mostrar o time aqui. Começou pelo nosso I Am Dead, a volta com o nosso Talonflame Normalion Z, Gale Wings com Brave Bird, Flametrown, Nermi First e U-Turn, 243 vezes em HP, Max Speed, Jolly Nature. Qual que é a função desse Talonflame aqui? O Me First aumenta em dobra a velocidade, basicamente. Você ganha mais 2 de velocidade se você ir primeiro. Porém, como é um golpe Z, você pega o golpe do adversário, aumenta em 50% e taca ali um Z-Move. Observação, você ganha velocidade antes. Então é como se ganhasse pelo menos nesse metagame, como se você ganhasse Swords Dance, pegasse o golpe do adversário e tacasse em formato Z. Então você dá um hit KO e começa a swipar, cara. Começa a swipar. O Talonflame já é incrivelmente rápido. E Brave Bird e Flametrowner são seus stabs, que basicamente pegam tudo, cara. Tipo, só Rock Ground resiste. Eu ainda posso detonar eles, por exemplo, com o Me First se eu tiver sorte. E o turno aqui tá só pra pivotear. Nosso próximo membro é a nossa Glória, a nossa Ripple Down, volta a nossa Glória. Nosso Ripple Down, né? Smooth Rock Sandstream com Earthquake, Stealth Rock, Slack Off Toxic, Max HP, Max Defesa, Imp Nature aí, a nossa Glória Defensiva Física, pra combar com a Sand, claro. Temos a volta do nosso Mario. O nosso Bubble Pass Life Orb sendo Force, que aumenta em 30%, com Power Gem, Iron Head, Earth Power, Volt Switch, 16 EVs em HP, 252 na Special Defense, para bater o mais forte possível, porque ele vai ganhar o aumento de Special Defense na Sand, e 236 EVs para outspeedar Steelix normal. É que eu não sei se o Mega Steelix já tá podendo usar nessa tier, mas o Steelix normal é só pra outspeedar mesmo. E aí nós temos a nossa Shiro, que é uma Cosmic Power Jirachi, né? Pra aguentar bem ambos os ataques. Nosso Trifel, Assalto Vesta Tentacruel com a Spin Sludge Way e Hydro Pump Knockoff, né? Ele era pra ser nossa estrela até encontrar o Talonflame. E por último, Choice Scarf em Cicota, né? Com Clorofil, sei lá, pra algum time de sol randômico. O Energy Ball, Moonblast, Rainer Parfire e Knockoff, Max HP, 240 vezes em HP, Max Speed, time de Nature. Então esse é o nosso time, é bem legal. Eu tive bons resultados, principalmente com o Talonflame. Desculpem, porque eu tô com a garganta seca, como você sabe, eu ando meio doente. E principalmente com o Mario, cara. Cara, ele, se eu me engano, eu já dei One Hit KO numa Celesteela, cara. Claro, na senda, mas velho, ele é muito forte. Opa, achamos uma batalha. Mas que belezura! Pois bem, o time explicado, então bora jogar essa batalha aqui. O time do cara tá bem interessante, deve ser Cosmic Power Sigil, eu tenho que ficar ligadão. Perdoe-me. Eu não quero dar boost na Nihilego, então vou começar com o meu Trifel. Ele é Assalto Vesta, tem um bom matchup contra todo mundo. Eu não vou vacilar, não vou deixar ele se setar, vou dar um knockoff de cara. É exatamente, Vaza Sigilf, Rock Helmet Sigilf, sério? Caralho, que Sigilf novo. Eu Sigilf. Ó, esse Sigilf é coisa nova. Mano, eu vou pra minha Glória dar um boost no ataque dela, porque eu quero saber o que ela vai ter pra me bater. The Bolt não me pega. Power Gem eu resisto. E só se ela não. E se ela for Choice, ela vai revelar agora. Ou se ela for Assalto Vest, não tiver tipo nada pra me bater.
você é unaware, ou você é. Eu vou dar um earthquake só pra ver quem que você é. Deu um down bom. É da Cosmic Power Fable. Eu vou pôr o Probopass, só porque é Sand Force. Puta, tem Stab Lutador. Eu fiz a maior cagada da minha vida agora. É, já que é a batalha de Cosmic Power. Bora. Já é. Já é, meu irmão. Um Cosmic Power aqui, né? Tá na veia, rapaz. Eu só acho que ela vai perder essa batalha. Porque, tipo assim, eu sou Steel e eu tenho Serene Grace. Né? Só acho. Ela é Fire 1Z? Z Cosmic Power. Nice. Seria uma pena se eu fosse uma fucking Shiro, né, velho? E eu. Seria uma pena mesmo se eu, tipo, flinchasse as pessoas. Eu já tô bem alta, velho. 502 nas duas defesas. Quero ver quem vai me derrubar. Vou derrubar todo mundo na base do Flint aqui. Entrou o Red Steel. Até ele tomou um bom dano. Mesmo que eu já dando clicando no Iron Head, né? Apesar que eu quero mostrar o Talonflame pra vocês. Mas vamos com a Shiro, velho. Ninguém mandou ele deixar me setupar. Opa, opa. Eu vou fazer uma. Não. Puta, eu fiz uma jogada idiota. Não, não, fiz não. Eu vou dar Flamethrower. Eu acho que é a melhor escolha, pois pega na Special Defense dele e o Talonflame tem uma boa velocidade base, então esse Flamethrower vai bater forte. Exatamente. E com quem que eu vou me setupar? Na frente da Renegade? Mano, se ela for Scarf, eu vou chorar, velho. Se ela for Scarf, eu vou chorar. Diz que você não é Scarf. Pois já despi todo mundo. É, e não tinha o que fazer. Eu acho que meu Talonflame me sweepava a partida. Pois eu levantava. Se eu auto-speed todo mundo, eu dou um Zeme Force e levo. Apesar de querer mostrar pra vocês, né? Mas infelizmente o cara já deu forfeit. Consegui encontrar uma. Ah, finalmente. É. Time bem interessante com Onix. Velho, nesse final dessa tier, Onix com Eviolite cresceu tanto a usagem, cara. Mas cresceu tanto, mas tanto. Que tanto que eu vou começar com quem? Eu acho que eu vou começar com a minha Glória. Pois aí tem dois Pranksters, né? Começou com a Galvantula. Ela tem Energy Ball. Vou pra minha Grace Fairy. Ela não vai dar Bug Buzz. É, apesar de que é neutro, então. Nossa, deu Steel Crab. Ok. Steel Crab seria válido, né? Bem válido. Se meu Talonflame não voasse. Ainda bem que a estrela do time voa. Thank God. Ok. Scarf Moonblast, tchau. Falou. Falou. O Scott também é massa nesse metagame, velho. Tá pro coco. Eu vou ficar porque eu quero saber se ele é Scarf. Não, ele não é Scarf. Vai morrer pra Sandy agora. Ou pro Recoil, claro. Eu vou pro Mario. Só porque eu posso. O Mario é foda, rapaz. Né? Debaixo da Sandy ninguém para ele, velho. Debaixo da Sandy era um monstro, filho. Você não faz ideia. O bom desse é que. Nesse último. Começo é o último metagame, as batalhas são bem rápidas, velho. Eu espero que melhore muito. Ok, agora eu tô com medo do Onix. Pois eu só precisava de um. Quebrar o stun dele, velho. Só isso. E eu vou morrer. Se for de power. Ah, nossa, ele predicou. De boa? De boa, de boa, de boa. Agora eu já posso simplesmente. Ok. Eu acho que a melhor coisa mesmo é entrar com Talonflame. Eu queria dar U-Turn. E acho que é o que eu vou fazer, cara. Vou dar U-Turn. Eu não quero quebrar meu Gale Wings logo de cara, assim, sabe? Vou entrar com a Shiro agora. No Shiro, talvez entre a Lifeguard agora. Mas eu acho que eu consigo aguentar um golpe. Ela tem Taunt, né? Então eu vou dar Iron Head direto. Dando Koff. Ah, Scarf lá. Sabe? Scarf. Não, Life Orb Lifeguard. Justo. Ok. Acho que eu já vou pro jogo, cara. Quer saber? Foda-se. Vamos lá, Talonflame. Foda-se. Hard, vai. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Isso não vai te ajudar, amiga. Não vai te ajudar.
Vou dar Flame. Não, eu vou dar Brave Bird só pra evitar o Sucker Punch. É. Um provável Sucker Punch. Pois eu tava no, com 100% do HP, então eu tava no efeito do Gale Wings. E era GG, exatamente. É, dessa vez era, realmente era GG, porque Brave Bird levava o Tornados e o Sylveon. Dessa vez realmente era, velho. Mas bora pra mais uma. Espero que eu ache sem precisar cortar o vídeo. E eu achei. Aí sim, meu patrão. Aí sim, esse horário tá bom, mano. Esse horário tá bom. time dele tá ofensivo para caralho. Vou começar com o meu Undead, só pra dar U-turn por aí. Sabe como é? Que, aí eu poderia dar aquele Flametrawner no Cobalion, né? Mas not today. Vou pro meu Rippledown. Ele, a menos que for um Cobalion Special, ele aguenta os ataques dele. Ele vai dar Thunderwave de brado. Vou dar esta troca. Exatamente. Eu tenho um Rapid Spinner, então nessa parte eu estou tranquilo. Coisa que ele não tem. Naquele quickzão, mas aguentei isso como boss. Not today, my friend. Dá aquele Earthquake de novo. Pra ele poder tentar Cruel. Eu poderia tentar Cruel e spinar, mas. É. Eu acho que eu vou fazer isso contra algum atacante special, como Greninja. Ou a. E no mais. Cara, é nessas horas que eu queria ter o. Mas eu sou mais rápido quando entrar com ela. Ela vai setar o que? Encore, justo. Dessa vez eu vou debrar o Encore. Ah, dessa estratégia. Eu vou dar no cofre só porque quebra o Sash. Ela vai dar. Como é que eu vou parar isso? Eu vou pra minha um Scott e dar no cofre. É mesmo, eu tenho um Infiltrator. a moleque doida. Deu Battle Pass, droga. Louco. Só que eu ainda tenho HP Fire pro Metagross. Louco, arrancou pra caralho, hein. Será que meu Sucubuleta por aí? Será? Eu vou ver. Por favor, não tenha seu Bullet Punch, velho. Infiltrator e o Scott, velho. Só funcionando, fi. Não, eu queria chamar Lele, né, velho. Mano, não, é, ele não vai ter só com Bullet Punch, sendo que ele tem que matar pro Lele, velho. Não faz sentido você ter. Não, velho. Não faz sentido você ter. O cara tá perguntando. Puta, ele sobreviveu. Mas de boa. E agora, pois a minha girachuala ele. Bem, eu acho que essa girachuala ele, né? Nossa, velho, se ele tivesse ficado na forma normal, mano, eu teria pego, velho. É. Aí eu começo a digitar, meu PC já é. Mano, eu vou dar com a Miss Kick. Vou me setar aqui. Puta merda, agora fodeu mesmo. Porque eu não tenho nada pra bater no meta. Quebrar o substituto do Mega Metagross, velho. Eu só preciso quebrar o substituto. Depois eu entro com o meu talão. What? Velho, é isso que eu tô. Mano, que eu tô com raiva. Eu só quero gravar o último episódio. Eu sei que não tem ninguém aqui. Mas por que todo mundo dá. Dá forfeit, mano? Isso quebra. Porque eu já ignorei um episódio por causa disso. Eu já. Tanto que eu tinha gravado umas batalhas antes de coisa. Aí o cara voltou, obrigado. Ajudou muito. Desculpem pelo rage, galera. Porque, velho, não dá. Por favor, não crie. Oh, Arrow. Será que ele aguenta, velho? Mas eu vou fazer o seguinte, entra no Talonflame e dou U-turn. A ideia é essa. Espero que ele não tenha Bullet Punch, senão ele teria dado na minha coisa. A ideia aqui é essa. Eu vou pro jogo com o Talonflango. E a Illumise tá morta, basicamente, por causa das rocks. Agora sacrifico meu Rippaldon. Meu Rippaldon já fez um ótimo trabalho. Aí sim, meu patrão. Eu vou dar um Flametrawner. Não, eu vou dar outro U-turn. Eu quebrei, acabei de fuder com meu Gale Wings. Falei, vou dar U-turn. Aí eu não deixava o Greninja entrar e dar o Water Shuriken de graça. Entrou ele mais, só pra ser sacrificada mesmo. Se ele entrar com uma Lele ou com a
Meloeta, eu vou dizer mesmo, não entrou Greninja, que eu não faço ideia do que seja. Vou pro Robopass só pra sacrificar, pra ver se ele é Scarf, se ele, o que que ele é. Pois aí eu entro com o meu... Tapulele, lelele, o Dairon Head, você vai ver. Opa, é, mano, eu sou 657 Special Defense, cara. Pelo amor de Deus, mata. Só vai. Saque. Aí disse foi um crítico de matar pro Lele. Justo. Muito bom, Mario. Muito bom. Primeiro usar ele assalto versa, só que eu já tinha um assalto versa Tentacruel, velho. Acho que assalto versa Tentacruel foi... Entrou o Greninja, não sei o que ele vai querer fazer. Sei lá, vai que ele aguenta um Attack Special, velho. Vai que ele aguenta um Hydro Pump. Não, não aguenta. Ele deve ser Scarf Hydro Pump. Ele é Scarf. Vamos ver se ele é Scarf. Agora tá na mão do Trifel, velho. Agora tá na mão do Trifel. Mano, mata essa Meloeta. É, apesar que eu auto-speedo ela, a menos que ela seja Scarf, né, mano? Mas, velho, eu sou o Assalto Versus Tentacruel, mano. Se ele tiver um golpe físico, fodeu, mano. Gank Shot ele tem. Mata? Caralho. Mas pera, eu auto-speedo, então... Se eu tivesse a Priority, né, mano? Eu falei pra vocês que a Priority me fudeu. Eu não tava brincando, velho. Eu falei pra vocês que... Eu perdi o de um choke, mano. Puta que pariu, velho. Nossa. É nessas horas que eu queria ter a Priority. Ai, velho. Eu definitivamente deveria pensar melhor sobre isso. Vou tentar achar mais uma, porque... Ultimamente tá osso. Principalmente no último dia. Opa, chamou uma, que beleza. Tamo bem. Porque eu tô gravando isso tarde, Padadel. O cara tá... Desculpem pela água, cara. Tô mal mesmo. O time do cara tá bem interessante. Eu vou começar com a minha Glória. Não vejo por que não. Ele começou com o Kekkan. O Kekkan tem a Ice Beam, mas eu acho o Rocks mais importante nessa partida. Ou Fake Out também. Porque deve ser o set de Assalto Vesta. Ele vai dar um knockoff. Clássico. Meu Hippodown comeu esse isso, né? Entrou um Scott. Para um Scott eu tenho o meu Trifel. Pois ele é Assalto Vesta. A menos que ela fosse Seed Bomb, aí você me quebra. E ele não tem entrado no Sludge Wave, velho. Switcheroo. Legintail, ela ganhou Assalto Vesta, não que vai importar muito. O que, que o Legintail faz, velho? Não sei. Médico, anyways. Ele vai dar... beleza. E eu acho que agora já dá pra ir pro jogo, velho. Agora vocês vão entender o porquê que o Talonflame é perigoso, rapaz. Zemiforce, bora. Bora. Moleque, ele foi pro Rotom, hein. Ele foi pro Rotom. Eu copiaria um golpe dele aumentado em 50%. Só que eu vou de Brave Bird, vamos ver se ele tem Sucker Punch, caralho. Ele tem Sucker Punch, aí sim, meu patrão. Ele é Red Card. O cara é zoeiro mesmo, velho. O cara é zoeiro mesmo. Vou dar um Iron Head aqui. Exatamente. Ele deu Sucker Punch crítico, infelizmente, né? Vamos lá. Esse Rotom só no Sucker Punch. Mano, Red Card Rotom, velho. Rapaz. Aí você quebra, velho. Quero mostrar o Talonflame. Tudo bem, foi de maneira insana, né? Porque ele tinha um fucking Rotom, mas... Deixa eu sonhar. Deixa eu sonhar em paz. Knockoff, tá vindo aí? Vou aproveitar para disparar uns potentes Earthquakes, porque é Glória, né? Agora é a Glória. O do Toxic. Eu não acho que ele vai ficar. Eu vou dar uma double no Probopass. Sabe como é? Pois nada vai querer entrar na frente dele. E eu sou mais rápido que você, parça. Vou dar aquele Power Jam muito doido. Aí sim, meu patrão. E velho, se entrar o Jotun, eu acho que eu aguento. Se ele for o Jotun Special, eu aguento. Cara, você não subestime o Mario, velho. Puta, ele é o Quick Fit, mas... Ele... Eu confio. Nossa, ele aguentou como se fosse nada. Tipo, foda-se, Volt Switch. Eu quero que você se foda. E mais um Forfeit, cara. Mano, me perdoem mesmo, galera.
Mas apesar de que era sweeper aqui no caso. Tudo bem, tinha o Clacklam, mas tipo, eu tentava um flame ainda pro Clacklam? Não sei falar, pô. Me desculpem mesmo, é final de é final de mês, eu não posso ficar regulando batalha. Então fica foda, velho. Bora tentar mais uma. Complicado, gravar no último dia. Tá tipo bem foda-se a tier, tá. Amanhã vai ser outra tier, basicamente. Então a galera já mete um forfeitão aí mesmo e foda-se, tá ligado? Basicamente é isso. Então eu não tenho muito o porquê ficar selecionando partidas. Ah, mas fulano não vai dar forfeit, né? Não tem, se eu ficar selecionando, eu vou gravar até, sei lá, 9 horas da manhã. Eu não vou conseguir. Não queira. Não me entendam mal, mas nesse caso aqui de tiro de final de mês é foda, velho. É foda. Ainda mais que nesse horário só tem gringo. Só tem os gringos e os caras lá fica médio, velho. Fica médio de perder. Bem, como o negócio vai demorar aqui, nos vemos na próxima batalha. Ok? Depois de muito, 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 muito tempo, eu consegui finalmente achar essa batalha. Eu acho que esse vai ser o metagame do mês mais curto. Tá, galera? Me perdoe, mas tá sem ninguém, cara. Tá sem ninguém mesmo. Pois bem, o time do cara tá bem bulk mesmo, bem bulkão. Começa com a Glória, acho que é o meu melhor lead que eu posso ter. Começa com o Landros. Você vai setar Rocks, velho? Eu vou setar as minhas. Ele é special, ô louco. Não, não é special, né? Mas sabe como é. Eu já sacrifico um Scott, pois todo mundo exige a combinação de stabs dela, então. Focus Blast, agora ele errou. Scarf Knockoff, clássico. Eu não sei que tipo de Landros é, pois ele tá com Focus Blast, né, velho? Landros Focus Blast, nenhum meta. Kartana. Não podemos falar que não tentou. Rock Helmet Kartana, que? Mas o que? Mas o que é isso? Nossa, ainda peguei um crítico. Esse cara, velho, diria que a galera vai dar forfeit essa porra, velho. Ah, velho, dia do forfeit de novo? Não. Você é que tipo de Celestila? Depois de ver Rock Helmet e Kartana, eu tô em dúvida. Celestila Life Orb, é, normal. Eu vou pro meu Talonflame, já que ela não é SPA, então vou dar um Flamethrower aqui. Exatamente, jogar safe. E se entrar o Landros, meu amigo. É que ele pode dar um fight em um Z, né, velho? Ou um ground Z, aí não, velho. Se tiver, né, claro. Mas pode. Se entrar Magearna, por exemplo. Ok, entra o Landros. Mano, eu vou tentar mais uma vez. Vamos ver se agora vai funcionar mesmo. Eu acho que eu tô num nível da partida que eu tenho que arriscar. Eu vou copiar o quê? Xadrez Psychic, caralho, mano. Vocês viram, né, velho? Que o bagulho é forte, velho. Zemir First é foda, mano. E agora é só o Mimikyu que para e olha lá, e olha lá, né? E olha lá. Vai se entrar Chainsaw e é tchau. Vamos lá. Flamethrower. Por que clicar Shadow? É, eu acho que eu vou na próxima clicar Mimikyu First. Pra evitar a combinação de Shadow Claw mais o Shadow Sneak. Ah, ele também é Z-Move. Z-Sword Dance. Aí sim, meu patrão. Aí sim. Z-Sword Dance. Mas eu gostei, cara. Z-Me First Shadred Psychic, velho. Muito foda. Eu já tô sweepando de Talonflame, meu. Me foda-se. Mas é isso, o Talonflame, cara. Velho, que live desastrosa. Vamos lá. Brave Bird. Tchum. E falou. Chainsaw. Tomei um puta recorde, mas tamo aí vivo, velho. Tamo aí vivo. E é GG, velho. Talonflame usando Shattered Psychic. New meta. Muito bom, cara. Zemi First é, ó. Uma belezura. Mas que belezura de Talonflame. Muito bom, cara.
Aí pegou bem desprevenido. O cara veio com um Landris assim: não, eu vou lá dar um counter, não sei o quê, né? Vou dar um Psychic lá. Distorce Specs, Landris. E foi lá e tomou uns Immune Psychic nas ideias. Mas é só uma pequena amostra do. Eu queria ter usado antes, mas eu só tive essa ideia agora no final mesmo. E, como vocês sabem, nos vemos na próxima batalha. Oh God. É porque eu vou dar um corte, mas. Oh God, velho, finalmente achei uma batalha. Nossa, velho. Eu não sei nem se vai ser a última. Eu vou tentar enrolar a batalha, mas. Porque, mano, tá foda, velho. Vocês é vocês. Eu acho que de todas as lives, essa foi uma das que menos deu certo. Me desculpem mesmo, galera. Pois bem. Ele vai querer meter webs aqui, tá ligado? Mas. Vou começar com o Talonflame. Pra dar U-turn, simples. U-turn e Smeargle. Eu vou pôr um Scott pra caso ele queira dar Spore, algo do tipo. Exatamente de brado. E ele não tem entradas por um Blast Scarf. Então eu tô de boa. Aceptável. Seria uma boa, né, velho? Ele é. Ah, nossa, por um segundo, é porque Unburden tá banido, galera. Unburden tá banido, velho. Cá? Oh my god! Velho! Mano, eu tô perplexo com esse dano. Tudo bem que o Scott não é exemplo de poke. Mas ela também não é tão fraca assim, velho. Nossa, eu vou até pra Jirachi. Quero deixar pra Yuri citar um flame ali, de boa. Meu Deus, que Sceptile é esse, velho? Pelo amor de Deus. O bicho bate muito forte, velho. Você tá de brincadeira. Deixa ela cair. Pois, dependendo do tipo, se entrar um Rage Rock, tá ligado? Eu tô achando que aquele Smeargle vai me trollar. Mas vamos lá, vamos setar Rocks. De boa, de boa, de boa. Ele é Scarf. Entrou o Slowbro. Eu vou aproveitar e ir pro meu Tentacruel. Só pra dar um daninho nele. Pra deixar na range assim do Talonflame. De boa. Ele é. Fudeu. Agora fudeu mesmo. Só acho que eu tenho um Sludge Wave. Exato, tivesse Sludge Wave. Mas eu. Não, tá. Vai me ferrar. Eu não quero que o Tapu Koko entre, então o que eu vou fazer? Vou entrar com o Talon. Quer dizer, qual é? Com o Talon Flame? Da. Eu sei que é idiota da Flame Trawler, mas. É, bate pro lado special. O lado special dele nem é lá essas coisas. Provavelmente vai entrar o Tapu Koko aqui agora. Mas como eu sou Smooth Rock, eu vou entrar com o Probopass. Que aguenta isso? Pô, mano, é um fucking Probopass. Entra o Godra. Aí sim, meu patrão. Velho, eu não tenho que. Já é. Bora. Na hora do show, porra. Já é. Aqui nós constrói fibra. Ele deu Devastating. Ó. Devastating Drake. Aí sim, meu patrão. Aí sim. Esse GG. Esse GG. Acho que essa foi uma. É. Puta, ele tem o. Regi Rock também. Puta, já tô falando que a GG aqui o. Regi Rock é. Derrotar o Regi Rock é bom nada, né? Defendendo me força pra derrotar o Regi Rock, velho. Defendendo me força, a que ponto chegamos? A que ponto chegamos? Vamos lá, né? Vamos ver qual que é a tua cover. What? Ah, ele vai setar. Boa tentativa. Não gostei da tentativa. Puta, mas ainda pegou o Burn. Eu sou um cara sortudo também, né, velho? Vamos lá. Eu vou dar Me First, porque eu. Ele vai continuar setando. Ele tem Rest. Você Rest Talk? Vamos lá. Cara, se eu pegar, por exemplo, um golpe special. Vai setar mesmo, eu tô deixando, velho.
Parabéns. Vamos lá. Dream Punch, não arrancou nada. Ele deu o Dream Punch dele, caralho. Agora é GG. Mano, eu perdi porque eu deixei um Hayrock se setar, velho. Eu achando que eu. Eu tava abalando com coisa. Eu me ferrei, velho. Rapaz, aí não. Sei lá, ainda tem chance se eu for mais rápido. Não, é. Perdi por causa de um Hedgerock. Mas deu pra mostrar. Eu gostei da estratégia do Hedgerock jogando no meu Talonflame, cara. Muito bom, velho. Muito bom mesmo. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Nem se Pokémon é vitória, né, velho? Às vezes você vê um sweep desse de um Hedgerock na tua vida pra tu acordar. Nesse, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse, eu gostei. Ajuda o canal a crescer. E me enche de determinação. Né? Comente alguma coisa aqui embaixo, eu sempre procuro responder todos os comentários. Se é o primeiro vídeo que você está vendo, aproveite para visitar o canal, que tem muito conteúdo de Pokémon competitivo legal. E caso lhe interesse, se inscreva clicando nesse botãozinho vermelho. Ok, galera, eu vou ficando por aqui. E fiquem ligados aqui no Sludge Bomber. Tenham um ótimo dia!